Sou demais. O fim está próximo. Já tá pensando em bobagens, não é? Voltar para o helicóptero. Você tá bem? Nos demos melhor do que os homens. Você pode colocar isso na conta do Shinnok também. Precisamos fortificar as defesas do portal lá embaixo. Não, Fudge. É tarde demais. Os poderosos deuses do plano terreno. Você corrompe esse local sagrado, Quan Chi. Vai embora! Certamente está feliz por ver seus amigos. Você os abandonou para a morte.
Eu os trouxe de volta à vida. Uma vida pior do que a morte. O seu destino será o mesmo. E o meu mestre irá testemunhar a sua queda. Nightwolf. Ali. Smoke. Smoke está morto. Eu sou Enigma. Essa é sua última missão de sonho. O verdadeiro Jax não socaria seu melhor amigo. Johnny Cage, matar você será um prazer. Gotcha! Um dia a gente te conserta. Bem, é bom ver vocês de novo. Sônia, esse não é ele. Sargento, o que é? Aquele é o elevador? Sim, o elevador. Sento contém as almas dos meus ancestrais. Eles me guiam. Será que eles podem se apressar? Subindo. Recuem, agora. Vamos lá. Vocês fiquem aqui. Fechem a porta. Book of the Ring. Agora você vê o seu legado. Você envenena o coração deles com esperança. E o que você oferece? O mesmo que ofereceu há milênios quando traiu os deuses ancestrais e atacou o plano terreno?
Mas nós impedimos você. Aprisionamos você no submundo. E vamos fazer isso de novo. Remova a sombra da luz. E a sombra cresce. O legado da vida é a morte, Raiden. Meus seguidores aceitam isso e continuam vivendo. Eles lutam por mim. Você não vai tocar no Jinxie. Ah, eu vou. E todo o plano terreno conhecerá a verdade da morte. Ah, desculpa, senhora. Eu não te vi aí. Criatura miserável! Escória insignificante e imunda! Como se atreve? Isso é meu! Prontos? Como sempre. Ela será a primeira a se juntar a mim. Não! Eu não sei bem o que aconteceu comigo. Johnny Cage, o amuleto! Não! Aproveita a casa nova, vovô. Sônia. Johnny. Nós... Isso. Pegamos ele. Fiquem aqui. As propriedades da Câmara vão curar Sônia Blade rapidamente. Quan Chi e os outros desapareceram. Um surto de energia na câmara atordoou meus sentidos. Podemos lidar com Quan Chi depois, Quan Chi. Hoje conquistamos um prêmio maior. Um amuleto de Shinnok. E dentro dele... O velho cara de peixe. Vamos levar o amuleto para os deuses. Eles não podem destruí-lo. Ninguém pode. Eles podem nos aconselhar. Shinnok nunca poderá escapar. A guerra não acabou. Quan Chi está foragido. Por que estão sorrindo? Ela me chamou de Johnny.
Raiden me disse depois que eu sou um descendente de um culto guerreiro mediterrâneo. Criados como guerreiros para os deuses. Eu nunca consegui evocar aquela aura verde. Raiden acha que isso aconteceu por ver um ente querido prestes a morrer. E você, Cassie? Você pode evocar alguma coisa assim ou isso pulou uma geração? Vá com calma, Jin. Não precisamos daquela aura em Darfur. Ou no Irã, ou no Kurdistão. Precisamos, Jack? Não, não precisamos. Os monges Shaolin já te mandaram pra lá, Jin? Eu já vi muita ação. O Takeda também. Coisas que vocês das forças especiais nem imaginam. Ah, vai. Descansar. Vocês estão aqui porque merecem. Vocês são flocos de neve belos e únicos. Agora, aposto que vocês não sabem, já que não há cartões, né? Mas hoje é o aniversário de 6 semanas da nossa equipe. O secretário Blake está satisfeito com o nosso progresso. Se cuspisse no cabelo dele, ele ficaria satisfeito com o nosso progresso. Ele foi esperto em fazer o Sr. Cage montar essa equipe. Eu tô feliz pelo Shirai Ryu ter me escolhido. Novos lugares, novas pessoas. Como o secretário disse, nós, os mais velhos, vamos nos aposentar um dia. Então, chegou a hora da sua geração assumir. Shaolin, Shirai Ryu, FE, juntos. A primeira missão da sua equipe é ir até o templo do Lin Kuei. Não temos contato com o grão-mestre há algum tempo, e temos que saber...